Fala, galerinha ligada aqui no blog do Futirock. Estamos aqui hoje, galera, com um jogo novo aqui no canal. Um jogo do Homem-Aranha, galera. Jogo The Amazing Spider-Man 2. Jogo aí lançado em 2014, galera. E tô trazendo esse jogo aqui no canal por vários motivos, viu, galera? O primeiro deles é que é um jogo muito bom. É um jogo que eu nunca tinha jogado e comprei ele meio que arriscando, né? Não tem nada para perder mesmo, o jogo tá barato, comprei. Adorei o jogo, galera, jogo sensacional. Vocês podem ver aí a jogabilidade, ó. É um jogo em mundo aberto, né? Graficamente é um jogo até bonito. Nossa, sensacional, viu, galera? Pra galera das antigas aí que cresceu jogando os jogos do Homem-Aranha no PlayStation 1, né? Aqueles clássicos jogos do Homem-Aranha. Esse jogo aqui me lembra muito aqueles jogos lá. E é produzido até pela própria Activision, né? Que faz muitos jogos de herói. Segundo motivo, tá, galera? É que esse jogo tá em promoção na PSN. Ele tá R$ 50 na PSN, sabe? E o preço normal dele é 200, galera. Então, eu ia comprar esse jogo um tempo atrás, mas eu achei que tava muito caro. E agora tá tendo essa promoção, galera, de Dia das Crianças aí. E até o dia 10 ou 11 de outubro, se não me engano, esse jogo vai estar por R$ 50 na PSN. E eu, sinceramente, gastei R$ 50 muito bem gasto, viu, galera? Gostei muito do jogo. É um jogo assim que muito bem feito até. Não tem uma mecânica a la Uncharted, né, velho? Não tem uma mecânica do Batman Arkham City, por exemplo. Mas Arkham City não, Arkham Asylum, né? Não tem a mecânica dos jogos do Batman, né, galera? Mas é um jogo muito legal, muito bem feito. Tô gostando muito dos gráficos, da jogabilidade. E vale, viu, galera? R$ 50 só. Um jogo muito bom, viu, galera? O terceiro motivo, perguntar pra galera se a galera quer uma série desse jogo no canal, né? Eu que sempre trago jogos diferentes também aqui no canal. Já fiz a saga do Bully, que a galera pediu. Já fiz a saga God of War, que a galera pediu. GTA San Andreas. Então, Homem-Aranha, eu sei que tem fãs de todas as idades aqui. E a galera aqui no canal tem uma variedade de pessoas aqui de todas as idades, né? Eu acho que todo mundo gosta do Homem-Aranha, né, galera? Então, o que eu quero perguntar pra galera é isso, né? Vocês querem acompanhar aí uma série desse jogo, que eu tô jogando ele, galera, e tô gostando bastante, viu? Muito legal mesmo. Vocês vão até acompanhar aí. Vocês querendo ou não a série, galera, esse aqui é o episódio é o episódio número 1, velho. Vamos lá, então. Eu tô chegando ali próximo da missão. Ele tem um estilo estilo GTA, né, galera? Você vai chegando perto de um local e aí você faz a missão. Vamos lá. Vai começar a missão aí, galera. Vamos ver então a abertura da missão. Wait, you gonna count that? I thought we had trust. You're funny. Hey, what's that? Stop! Come on! Move over! Hostage. Not good. Tá aí, velho. Vamos que vamos atrás desse cara ali. O Homem-Aranha aqui tá atrás do cara que matou o tio Ben, né? Aqui o jogo começa com o assassinato do tio Ben, como é na história do Homem-Aranha mesmo. E aí a história vai se desenvolvendo em cima disso, né? E olha só que da hora, galera. Eu tô perseguindo esse cara aí que tá dirigindo o carro aqui. Provavelmente é o cara que matou o tio Ben, né? Estamos investigando aí pra saber quem foi o maldito que matou o tio Ben pela milésima vez, né? Toda vez que eu vejo o Homem-Aranha, o tio Ben morre. É incrível isso. Vamos fazer até aí uma comunidade. Parem de matar o tio Ben, pelo amor de Deus. Não aguentamos mais ver isso. E olha só, tem uma refém ali no carro. Você vai salvar a refém ali. Vamos que vamos, velho. Olha que top, galera. Impossível não gostar desse jogo, viu? Jogo muito bom. Por R$ 50, olha aí. Salvei a mulher ali. E vamos que vamos.
Um ponto negativo do jogo é que ele é todo em inglês, né, galera? É, infelizmente é em inglês, mas... é um jogo do Homem-Aranha, né, galera? Não tem muito também o que entender. Os vilão, todo mundo já conhece os vilões do Homem-Aranha. É, os objetivos, basicamente, é você lutar contra os adversários ali. Tem os chefes, né? Que saudade de jogar um jogo que tem chefe, né? Tem aqueles chefes pelas fases que a gente vai andando. E olha aí, o cara sofreu um acidente com o carro ali. Se matou com o carro sujeito. E olha aí. Tem uma marca ali na parede, escrito OK. Eu não sei se é OK ou se é CK. Ó, o Homem-Aranha de celular, rapaz. Tá chique o homem. Homem-Aranha que geralmente vive na Pindaíba, né? E tá lá, galera. Olha aí, o corpo do sujeito no meio do saco de lixo. E aí a marca do... a marca do assassino aí, né? Da gangue, do cara. E vamos, né, galera? Vou acompanhar um pouquinho da história aí já do Homem-Aranha. O comecinho do jogo foi isso, então. Ele não tinha poder nenhum, o tio Ben morreu, aí deu uma resumida enorme na história, assim. E você já começa a jogar quando é o Homem-Aranha de verdade, né? Já tá com os poderes dele normal. Olha a jogabilidade, galera, olha isso. Né, você vai surfando pelos prédios, apertando o botão L2 e R2, né? O L2 é teia com o braço esquerdo e o R2 é teia com o braço direito. Né, o legal é que se você tá num canto que não tem nada do lado esquerdo, por exemplo, você não pode usar a teia pelo lado esquerdo, né? Então, muito show, galera, olha... brilhante o jogo, gostei muito. É... eu diria que... depois do jogo do Batman, eu achei que esse aqui foi muito bom, viu? É claro, ainda tô jogando, tá, galera? Tô jogando, tô vendo a história ainda. Mas até agora eu gostei bastante, né? É um jogo leve pra jogar, não é nada de outro mundo. Olha aí que legal. Ai, que da hora, velho. Vai descendo na teia ali. Muito bom, viu, galera? Tem também os vilões clássicos da história do Homem-Aranha. Eu não sei quais todos os que tem, mas... já enfrentei alguns clássicos. Então... se a galera quiser uma série aí no canal, eu vou postar pra galera aí. É, episódios, né? Nós vamos fazer uma série aí em episódios curtinhos aí, de no máximo 15 minutos pra galera ver. E aqui no FuteRock tem de tudo, né, galera? Tem transmissão de futebol, tem séries pra galera ver, vídeos e tudo mais aí. Olha isso, hein, galera? Nossa, cara, muito bom esse jogo, viu? Muito bom, viu? Era um jogo que tava caro aí na PSN, ficou barato agora com essa promoção. Eu recomendo, viu, galera? Eu não recomendo porcaria pra galera, não. Eu recomendo, se você for fã do Homem-Aranha, né? Se você curtir jogos de heróis, né? Esse tipo de jogo aí, eu recomendo muito, galera. Jogo muito legal, muito bem feito, né? Achei assim, muito, muito caprichado o jogo, viu? Geralmente jogos de heróis são meio caça-níquel, né? É aquela coisa feita nas coxas, que nem o nariz. Mas esse jogo aqui tá muito legal, você vê. O trânsito, os detalhes, ó. Muito legal. Até fiquei. Fiz bastante isso pra mostrar pra galera aí no vídeo, né? E olha só, pra você voltar pra casa, é só você ir em cima do metrô, né? Aí o Homem-Aranha volta pra casa dele. Né? Vou mostrar outras coisas aqui pra vocês dentro da casa dele. É um jogo meio inspirado naquele filme do Homem-Aranha de 2014, né? Que ele luta contra o Shocker. Que tem aquele ator mais novo, né? Não é o Homem-Aranha clássico. É aquele Homem-Aranha... aquela série com aquele ator mais novo, né, galera? Você vê ali que tem um armário de uniformes.
Muito legal. O quarto dele é como se fosse mais ou menos a base de operações dele. Você tem ali os uniformes, você tem as missão ali para você fazer alguma missão de novo, né? Show de bola, viu, galera? Vou mostrar aí para vocês os uniformes que tem no jogo, né? Além de tudo, o jogo você paga R$ 50, vem todos os DLC do jogo, tá? Vem todos os conteúdos adicionais. Esses uniformes é tudo DLC e veio tudo de graça pra gente usar. Olha aí o uniforme do filme, né? Esse aí é o uniforme tradicional. O Homem-Aranha vai dançando o Michael Jackson ali. Uniforme preto do Homem-Aranha. Muito louco, viu, galera? Eu escolhi o uniforme preto ali, né? Quando eu sair de casa eu vou usar ele, galera. Show de bola, viu? Tá aí, ó, no quarto dele você seleciona as missões. As missões que já passou, né? Você pode jogar de novo. Tem uma série de colecionáveis no jogo também. É lá Assassin's Creed, galera. Você coletar um tranqueiraiada de coisa pelo mapa, né? Gostei que me lembrou dos jogos antigos do Homem-Aranha, que você tem que colecionar os gibi, né, do Homem-Aranha. Era muito legal, né? E aí ele vai trocar uma ideia aí com a tia May, ó. A mulherzinha ali na televisão, dando a notícia. Some New Yorkers we spoke to applaud the fact that violent criminals are being taken off the streets. Hey, somebody wants to clean up the trash. I say more power to them. But police caution that the perpetrator is a threat to everyone. This individual is a dangerous psychopath. He commits acts of extreme carnage and brutality, leaving the initials CK written in blood as a signature. The crime scenes are so gruesome, they shock even veteran officers. Due to the letters and the horrific nature of the crimes, authorities are calling this man the Carnage Killer. Anyone with information should call the police immediately. This is Whitney Chang for the Daily Bugle News Network. E tá ali, né? A notícia, né? A gente viu ali a reportagem. A tia May tá horrorizada ainda, que perdeu o tio Ben, não sei o que tem. A velha lenga-lenga do Homem-Aranha, né, galera? Então, o filme, ele... O jogo, ele traça ali um meio que um paralelo entre o filme de 2014 e a história do gibi do Homem-Aranha, né? Porque você tem algumas coisas parecidas com o filme, mas você também tem coisas que acontecem no gibi do Homem-Aranha. Você tem alguns vilões, você tem várias coisas legais no jogo. Tem até um sistema de conversa que você escolhe os diálogos também. Vai aparecer aí, ó, quer ver? Ah, tá trocando uma ideia ali com a tia May. Um jogo com bastante ação, bastante luta. Olha lá, galera, tem a opção dos diálogos ali, ó. Você vai escolhendo e vai conversando com os personagens, né? Você usa isso para interrogar os inimigos, para conversar com seus amigos também, né? O fato de você, por exemplo, não saber nada de inglês não vai atrapalhar muito, não. A história é bem simples assim, não tem nada de outro planeta. Então, vale a pena, viu, galera? Eu gostei muito do jogo. É um jogo legal ali para você jogar, para você dar uma relaxada jogando, né? E um tipo de jogo que cada dia é mais raro de se ver, né, cara? Eu tô ficando incomodado com isso, porque a gente cresceu numas épocas de PlayStation 1, por exemplo. Você tinha um monte de jogo, uma variedade enorme, né? É, jogo de luta, jogo de aventura, jogo de ação. Esses jogos de heróis eram bem legais. Tem até o jogo do X-Men, eu lembro. É, o PlayStation 3 chegou a ter o jogo do Capitão América, né? A geração passada. Mas não tô vendo mais espaço para esse tipo de jogo hoje em dia, não, né? Parece que as empresas aí não estão mais querendo fazer, não. É uma pena, né? O jogo do. Esqueci o nome, o jogo daquele cara. No exclusivo da Sony também.
Aquele cara que solta raio. Tem poucos jogos assim hoje em dia, galera. Então esse jogo do Homem-Aranha é uma raridade aí. Né? Tá barato o jogo, R$50. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Aqui é o canal onde todos os fãs de Pro Evolution Soccer se encontram, né? E também tem muitos outros jogos, né? A ideia do FuteRock é um canal aí com várias coisas pra galera assistir, diversidade, esporte, ação, luta e tudo mais, cara. A ideia do canal é essa, pessoal. Eu espero que vocês curtam aí. E se quiserem uma série, galera, é só pedir aqui no canal. Já tô até gravando algumas coisas do jogo aí, porque é um jogo bem legal. Então é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo. Eu vou ficar dando um rolê aqui pela casa do Homem-Aranha. E vida longa ao FuteRock, galera. A gente se vê nas transmissões ao vivo jogando um PES. Valeu, galera. Deixem nos comentários aí o que vocês querem. E valeu, galera. Vida longa ao FuteRock. Fui!